dia 26 de outubro, dia do meu aniversário. Então, esse ano de 2020, estou comemorando 30 anos. E então, resolvi comemorar de uma forma muito especial, fazendo uma staycation, né? Que já expliquei aqui no canal pra vocês, que é quando você viaja pra dentro da sua própria cidade. Então, se hospeda num hotel. Enfim, aqui no Rio a gente tem muita opção. Já gravei alguns vlogs aí no Copacabana Palace, também no Hotel Arpoador, que são ótimos hotéis também. E dessa vez foi a hora de conhecer aqui o Fairmont, que é o hotel do grupo Accor. É o hotel mais top, assim, de todos. Super novinho, renovado. Tá uma graça o hotel aqui. E olha, o tempo tá abrindo, vai ficar maravilhoso amanhã pra gente curtir a piscina. Que agora já são quase 5 horas da tarde. Então é o tempo de arrumar aqui as coisas, tirar umas fotos e tal. E depois descer pra tomar um drink na piscina. Depois tem jantar também. Amanhã de manhã tem café da manhã. E claro, a piscina, né, daqui, que é super famosa. Então esse hotel tá fazendo o maior sucesso aqui no Rio. Já hospedou eventos como o Baile da Vogue no início do ano. Agora, nesse último fim de semana, teve o Montreux Jazz Festival, um festival de jazz super conhecido aqui também, que eu até já fui no ano passado, quando foi lá no Pier Mauá. Então é um hotel assim que gosta de receber cultura, gosta de receber gente bonita, gente do mundo todo e, claro, também os cariocas, por que não, né? E é com essa vista aqui, tem um Pão de Açúcar ali atrás de mim, que eu vou ficar nesse fim de tarde. E depois eu vou mostrando pra vocês conforme for minha hospedagem aqui. Espero que vocês gostem desse vlog. E qualquer coisa, deixa aqui nos comentários que eu respondo tudo sobre o hotel, sobre o preço, sobre como é a hospedagem aqui. Enfim, podem perguntar o que vocês quiserem, que vocês já sabem que eu vou responder. E é isso, até já! Aqui um queijinho coalho pra tomar com drink, quer dizer, pra comer com drink. E ele é com o mel daqui do Fairmont, então quero experimentar. Fiquei curiosa. A gente recebeu no quarto esse mel. E aqui, olha, tá a piscina. Bem do nosso ladinho. Pedi aqui pra acompanhar um Moscow Mule. O Rodrigo pediu um whisky sour. E a gente pediu outro queijinho desse, que tava muito bom, e não foi suficiente um só. Mesmo tendo jantar daqui a pouco, ó, um brinde aqui a mim mesma pelo meu aniversário. Deixa eu beber. E agora estamos descendo pra jantar. Um jantar super especial de aniversário aqui no próprio restaurante do hotel. Então esse é meu look com a máscara. E é isso, partiu. Eu pedi aqui
um Cátio, ui, Cátio e Brasa, que é uma releitura do Cátio e Pepe, feito na brasa. E o Rodrigo pediu aqui o camarão. Olha que lindo os camarões, com manteiga de... como é que é? Nozete. Aqui tem um purê de cenoura e um arroz de castanha. Bom apetite! Já tô aqui descendo pra tomar o café da manhã aqui do hotel. Acordei, tomei um banho, vi o nascer do sol, acordei bem cedo. E agora são 8 e pouquinho, 8h20 eu acho. E a gente vai descer pra tomar café, ficar um pouquinho na piscina, aproveitar um pouquinho o dia aí, porque já já tem o check-out, né? Então tem que aproveitar mesmo, vamos lá. Agora a gente tá chegando aqui pra tomar o café da manhã no Marine, um restaurante que a gente jantou ontem também, mesmo lugar. Bom, de volta aqui do café da manhã, que tava maravilhoso. Café da manhã de hotel é sempre bom, né? Mas o daqui tava realmente especial, porque eles têm umas coisas diferentes, assim. Vocês viram aí que eu comi um waffle maravilhoso de frutas vermelhas. O que mais? Eu comi também uma tapioquinha, que tava uma delícia. Frutas. Ai, tem uns pães também muito bons. Olha, tinha um que era com manga, o outro que era com... é tipo um folhadinho, né? Um pastelzinho desses franceses. O outro era de maçã. E também comi um pão com chocolate, que também é super famoso lá na França. E claro, o croissant, né? Então, foi bem gostoso. Tomei um suquinho detox.
café, bastante café, que eu gosto de café, eu amo café. E é isso, gente, daqui a pouquinho tá na hora de ir embora, né, já comentei. Mas assim, a gente acordou tão cedo, não era nem 5 horas da manhã, era tipo 4h50. Então parece que já são, sei lá, 5 horas da tarde e ainda são, sei lá, 11, sabe? O dia rende muito, né, quando a gente acorda cedo, isso é muito legal. Vocês viram aí o nascer do sol, né? Foi bem... Valeu bem a pena acordar cedo. É, provavelmente vou ficar com sono bem cedo hoje também, mas isso é bom, né? Que a gente dorme cedo e aí entra numa rotina nova, agora que eu tô com 30 anos, de fato. É, agora não tem mais volta. Eu vou precisar começar a acordar mais cedo, fazer mais exercícios. Já tem várias metas aí pra cumprir nesses 30 anos. Então, vamos que vamos!